O tema do nosso projeto educativo é Educar para a Cidadania e este ano letivo 2007-2008 vamos partilhar com toda a comunidade educativa costumes e tradições da nossa aldeia. Logo nos primeiros dias de aulas começaram os preparativos para o Pão por Deus com a confecção de sacos. E houve uma evocação do São Martinho na Venda do Pinheiro por Francisco Bizarro a anteceder uma recriação produzida na própria escola. No dia 22 de outubro, Dia Internacional da Biblioteca Escolar, iniciou-se uma ação do Grupo de Trabalho das Bibliotecas Escolares do Agrupamento, com sessões de divulgação de livros na biblioteca da escola para todos os alunos, incluindo os da creche. O que é que a gente faz numa biblioteca? Ler histórias. Ler histórias. Eu disse que esta semana era a semana de quê? Das bibliotecas. Estamos a festejar no agrupamento a semana das bibliotecas. E então hoje viemos à biblioteca só ler um bocadinho com qualquer intenção. Ouvirmos uma história. E eu disse quem é que ia contar a história. Quem é que ia contar a história? A gente! Ler ajuda-nos a conhecer sítios diferentes. Vocês vão conhecer um sítio aqui na Tanzânia. É muito diferente a forma de viver do que tiveram agora a ver, por exemplo, no Polo Norte. No início de janeiro iremos cantar as janeiras pela nossa aldeia em colaboração com a Santa Casa da Misericórdia. Depois iremos fugir um pouco ao tradicional desfile de carnaval e tentar recuperar uma tradição antiga também do nosso concelho, que são as chegadas. No mês de maio iremos recuperar uma tradição também antiga da nossa aldeia, que é o Dia da Bela Cruz. O ano passado já enfeitámos pela primeira vez o cruzeiro da nossa aldeia, em colaboração com o Senhor Nunes Fortes e com a Santa Casa da Misericórdia, tentando partilhar e envolver toda a comunidade de uma forma mais ativa. Em junho, iremos então recuperar também, continuando em colaboração com a Santa Casa da Misericórdia, a festa de Santo António, o nosso padroeiro, ou a festa das cerejas. Olha a cereja madurinha! Olha a cerejinha! Compadre, comadre, venha comprar a cereja baratinha! A participação dos alunos da ED1 na festa de Santo António 2008 deverá incluir a apresentação de várias colaborações na exposição de Trajos Antigos. Iremos ter a construção de vários tornos, prevendo que este ano iremos ultrapassar os 16 tronos de Santo António, para que estejam expostos pelas ruas da aldeia, para que possa apreciar e esperar junto dos tronos pela passagem da procissão do Santo António. Vai manter-se a participação da ED1 no desfile das marchas populares em Mafra, existindo também projetos musicais como a organização de um grupo coral e de um rancho folclórico infantil. Aguardamos a vossa presença na nossa escola, contamos com a vossa colaboração para partilharem connosco as vossas experiências e nos ajudarem a recuperar as tradições antigas da nossa aldeia. Viver, milho, ver, milho, ver, maceroca.